Oi, bom dia! Você já sabe o que você vai fazer nesse Dia dos Namorados? Não? Olha que é esse final de semana, hein? A revista Acontece Magazine tem algumas sugestões que eu te conto já já. A Flórida deve se tornar o primeiro estado americano a ser dominado pela variante britânica da Covid. Há muitos casos por aqui. E hoje começa o Ano Novo Chinês, gente, o Ano do Boi. Vamos lá? Vamos tomar um cafezinho quentinho enquanto te conto as notícias? Vem, pega seu café e me acompanha. Bom dia, acontece. Tá começando. Hoje é o início do Ano Novo Chinês, o Ano do Boi, mas você sabe o que que isso significa? Significa força, trabalho árduo e superação. O calendário chinês é baseado na lua, no movimento dos astros e se inicia sempre na primeira lua nova depois do solstício de inverno. Pois é, gente, em plena pandemia não podia ter um animal melhor, né? O boi quer força, o boi quer superação. Vamos acreditar que a gente vai superar essa fase da Covid, né? Essa data é um dos maiores feriados da China. O governo está oferecendo dinheiro e programações gratuitas na TV para os chineses ficarem em casa e evitarem de viajar por causa da Covid. A Flórida tem 10% da população do estado já contaminada pela variante da Covid descoberta no Reino Unido. Lembra aquela que é mais agressiva, mais contagiosa? Então, nesse ritmo, em apenas algumas semanas, a Flórida vai se tornar o primeiro estado americano a ser totalmente dominado por esse vírus mutante. Ainda que na Flórida, uma grávida tomou a primeira dose da vacina da Covid. Adivinha só, o bebê dela nasceu com os anticorpos da Covid. É o primeiro caso no mundo. Olha, claro, animou os médicos. Tanto a Pfizer como a Moderna iniciaram os testes das vacinas em crianças de 12 a 15 anos. Só depois que esse estudo terminar é que eles vão iniciar testes aí em crianças de 5 a 11 anos, mas isso deve demorar ainda alguns meses. Olha, a previsão aqui nos Estados Unidos é que a vacina seja liberada para a população geral em abril, daqui a 2 meses. Se preparem. Até agora, mais de 46 milhões de pessoas já tomaram pelo menos uma dose da vacina. Isso aqui no território americano. O número de mortos pela Covid aqui nos Estados Unidos também é de 475 mil. No Brasil, a Covid já matou 236 mil pessoas. O número de vacinados no Brasil também é de 4,5 milhões. O presidente americano Joe Biden pode indicar uma mulher negra para o Conselho do Fed, o Federal Reserve, que é o Banco Central americano. Se isso acontecer, vai ser a primeira vez na história. Um homem da Carolina do Norte, de 27 anos, foi preso por ameaçar aí diversas vezes de matar o presidente americano Joe Biden por telefone. Ele ligava diariamente na Casa Branca fazendo ameaças. Foi preso, foi levado para a corte, vai ser julgado e pode ser condenado a 5 anos de cadeia. A conceituada revista científica Lancet declarou que 40% das mortes americanas por Covid podiam ter sido evitadas no governo Trump. Publicação alegou que as falhas e a negação de Trump em relação à doença pioraram a pandemia e influenciaram outros líderes, como o presidente Jair Bolsonaro no Brasil, a cometerem os mesmos erros. Impeachment de Trump. A acusação terminou ontem às 16 horas de alegações e argumentos aí. No final, os democratas pediram a cassação dos direitos políticos do ex-presidente Trump. A defesa do republicano vai começar os argumentos aí hoje, sexta-feira. Eles também vão ter 16 horas para falar, para argumentar em favor de Trump. O Senado deve votar na próxima semana o futuro do ex-presidente. Pelo menos 9 pessoas morreram em um engavetamento gigantesco no Texas. 130 carros se chocaram numa autoestrada, a pista estava escorregadia com gelo e, claro, isso provocou o acidente. Olha, as imagens são impressionantes. No Brasil, o STF, o Supremo Tribunal Federal, negou e chamou de inconstitucional o direito ao esquecimento. Sabe o que que é isso? O que que isso significa? Significa que aquelas pessoas que pagaram advogados para apagar da internet, das redes sociais ou de outros meios de comunicação, uma história ou um escândalo que elas viveram, não vão poder fazer mais isso. Por 9 votos a 1, o STF proibiu essa medida, o direito ao esquecimento, alegando liberdade de expressão. Gente, o auxílio emergencial vai voltar para o Brasil aí, mas ainda não tem um valor definido pelo governo de Jair Bolsonaro.
Fala-se em R$ 250 por 4 meses, mas vamos ter que esperar para ver. Sabe as pedras do Stonehenge, aquele círculo de pedras gigantescos que fica no sul da Inglaterra? Pois é, um novo estudo sugeriu que essas pedras gigantes, que pesam 2 toneladas cada uma, foram transportadas do oeste de Wales para esse lugar aí por terra. Isso significa 240 quilômetros arrastando essas pedras no ano de 3000 a.C. Já imaginou? A pergunta é como e por quê? Esse mistério milenar ainda não foi respondido, mas olha, quem vai até lá, o Stonehenge, diz que esse círculo de pedras tem uma energia fortíssima e que vale a pena. Gente, a previsão no final de semana é de frio, níveis congelantes aí para pelo menos 80% do território americano. Aqui na Flórida as temperaturas devem cair um pouco também, tem previsão de chuva, mas vamos esperar para ver se realmente vai acontecer isso. Olha, é um clima ideal para ficar grudado em algum lugar romântico, já pensou nisso? A revista Acontece Magazine tem uma lista de 10 destinos para lá de românticos aqui na Flórida. Aproveita, entra no link, tá aí no boletim escrito, entra, clica, escolhe o lugar, se planeja, vai passear, vai ficar, passar o dia dos namorados aí num desses destinos maravilhosos que vale a pena. Para quem não quer viajar, quer ficar por aqui, quer ficar em Miami, mas quer sair, quer se divertir, tem uma dica ótima também. A festa brasileira Samba Sunday, que acontece nesse domingo em um rooftop em Miami Beach. Tem aí uma vista maravilhosa e promete um lindo, maravilhoso pôr do sol. Vai ser no Rooftop Sky Yard. O endereço tá aí no boletim escrito, entra lá, tá completo no boletim escrito, dá uma checada. Não esquece sua curtida no Instagram, na página da revista Acontece Magazine e, claro, no YouTube também, isso é importante. Acontece.com, gente, o site de notícias rápidas, notícias dinâmicas, dá uma olhadinha. Eu sou Ruth Oliveira Arias, bom dia, bom final de semana.